Aí já perdeu um pouco de vista. E alguma coisa sobre a CAPES também, que acho que vai ser interessante também para vocês se perguntarem. Sim? Well, yeah, I think I'd be very happy to work on a proposal, and you know, we can be flexible to try to work something out, and if it means I have to come back to Brazil, that's great. Miguel, aproveitando aqui a fala da professora, da tal. Tá, sim, tá. Então, é uma situação que nós temos também na nossa universidade. Nós gastamos mais de taxa de câmbio do que de pagamento de dois. Então, se tem uma... o Crovex, ele deixa essa possibilidade de sponsor members, que seria o quê? Uma instituição, né, pública, uma instituição vinculada mesmo ao governo, governamental, que ela centralizaria essa distribuição junto ao Crovex. Porque eu cheguei assim, até a conversar com o Ed, né, tem um modelo que foi adotado na Coreia e outro no Japão, que funciona dessa forma. E nós, né, no caso, as universidades que estão trabalhando isoladamente, igual no nosso caso, a maioria aqui, nós estamos pagando muito de taxa de câmbio, mais do que a desordem. Então, seria uma forma de economia do próprio Estado mesmo. E daí poderíamos fazer parcerias, entendeu? Um IBIT, formar um grupo de trabalho. Né? Eu acho que todo mundo teria a oportunidade de estar ajudando, criando um grupo de trabalho. Isso aí. E depois a mão de obra que é o complicado. Eu acredito que essa parte é muito importante, ou seja, você está falando, está você ajudando o governo a reduzir o gasto periódico também. Né? Então, para mim, eu pessoalmente, eu acho que é possível a participação de vítima nesses processos. Só que, no caso, ou seja, pensando assim por alto, porque lá no IBIT a gente tem todos os dias pedidos de CCM, né? Para você saber, né? Já é uns 30, não sei, porque são revistas passageiras também. Se dá agora, se dá CCM para blogs, se dá CCM para conteúdo, todo tipo eletrônico quase. Então, são muitos livros. O que acontece? Todo está se interessado em uma conta da União. Sim? Certo. Chega lá o dinheiro. Nós não sabemos para onde vai ser o dinheiro. Sabemos que o governo vai pagar anualmente a parceria com o Centro de CCM Internacional. Sim? Esse é o nosso compromisso. Para continuar sendo o Centro Brasileiro de CCM. No caso do projeto, não teria nesse momento toda a estrutura de como se contaria esse esquema, mas podemos pedir ajuda, né? Well, yeah, I think it's right that in Korea and Japan we have arrangements set up, but that in some ways that makes it, because they have a government agency, in the case of Japan, JST, that hosts all the journals as well. So it makes administering the system, you know, more direct, because all those societies are hosting on the one journal. But we definitely like to expand that model of the sponsoring organization, and I think that would be a good model in Brazil. That even though the institutions can still have their own prefix, do their own registrations, the annual membership fee and the payment of the fees could be consolidated, and then that hopefully would mean that you wouldn't have to worry about the sending the money to a Crossref, and then maybe in just one, that could, all the money could be collected centrally and then, you know, passed on to Crossref. I'm sure we could work something out. And then the savings also would be that each one wouldn't have to pay a separate annual membership fee to Crossref. So maybe all of the universities could pay one $275. Because, you know, we want to have a sustainable system, but our goal is not to make money, you know, it's just to make sure we can keep the system running. So if you pay less, I'll be happy. Okay.
Bom, então assim, podemos encerrar esta parte da manhã de nosso encontro e agradecer pela atenção de vocês. E acho que a anfitriã tem que falar do que vem agora. Por favor. Obrigada a todos. Nós vamos agora ter um almoço, tem um mix de folhas, peixe, um estrogonofe de carne, um filé de frango. Então, por favor, vamos nos dirigir aí. Espero que gostem.